Que tal levar o seu bebê ao teatro? Muitos acreditam que os bem pequenos não têm condições de usufruir desse lazer que é pura arte e cultura. Mas se enganam. O teatro para bebês começou em Portugal, veio para o Brasil em 2006 e tem atraído cada vez mais a atenção do público. Mas como ele funciona? De que forma pode contribuir no desenvolvimento das crianças? Para essas e outras perguntas, você já sabe. Um pouquinho de educação. Meus convidados de hoje são a atriz, professora e pesquisadora Liliana Rosa e o músico e diretor teatral Alan de Oliveira. Muito bem-vindos ao programa. Esse é um dos programas mais fofos do Educação, uma das edições mais fofas do Educação, eu tenho certeza. E eu tô vendo aí uma terceira convidada, que vocês não me apresentaram, nem falaram nada. Ela tá com vergonha. E ela tá ali escondida. Aparece aí, Tatá. Fica com vergonha, não. Ela tá com vergonha, Tatá. Tatá, você veio também, Tatá? Tô com vergonha. Mas vergonha de quê? É porque me falaram que eu ia aparecer nessa televisão e aí eu fico com muita vergonha. Por isso que você tava escondido e não deixou ninguém falar pra mim que você tava ali. Eu tava escondido, mas me falaram que a tia Daniela ia conversar comigo, aí agora eu tô mais calma. Ah, então tá bom, porque eu tava te vendo ali. Mas vem cá, é o Tatá ou a Tatá? Porque daqui assim não dá pra ver muito bem. Eu sou o Tatá. O Tatá? É, só que como me falam de tartaruga, aí fica essa coisa. É a Tatá, o Tatá. E eu gosto dessa brincadeira, vou deixar o segredo, que aí fica bem divertido. A gente tem um Tatá aqui também, viu? Um xará. Eu conheci ele, eu vi ele. Conheceu? Você gostou dele? A gente já até marcou, a gente vai fazer umas coisas juntos. Então vamos lá, gente, vamos falar dessa iniciativa, desse trabalho maravilhoso de vocês. Como é que funciona o teatro para bebês? É um espetáculo dirigido aos mais pequenininhos. Mas a dinâmica, como é que é essa dinâmica de palco? Quanto tempo dura a apresentação? Dura em média 30 minutos, 35. Às vezes um pouquinho mais, dependendo também deles. Se tem muita criança pronta para participar, às vezes estica um pouquinho mais. Uhum. Mas, em média, 35 minutos. E funciona mesmo? Porque, assim, é uma apresentação que tem muita participação deles também. Como é que é isso? Eles participam só no final? Tem mãe, Dani, que fica receosa na hora de entrar no, na primeira experiência, né? Você vê no foyer do teatro, você vê que as mães ficam assim, ah, será que vai chorar lá dentro, né? A gente já faz todo o trabalho antes, né? No foyer a gente já conversa, fala, deixa livre, pode deixar que é o ambiente deles. Aí quando entra, porque aí vem aquela história, o receio é porque tem aquela história do efeito cascata, né? Que se um bebezinho chora, sai levando todo mundo junto, né? Então a gente fala pra elas, ela pode ficar tranquila que vai dar certo, né? Aí elas entram, aí quando começa, que vem todo o estímulo sensorial, coisa, aí os bebês, eles se ligam na história, se ligam no estímulo e vão embora. E aí as mães relaxam, elas ficam tranquilas. Elas falam, gente, eu não imaginava que era assim que a criança ia responder dessa forma. E a bebezinha, a partir de quantos meses que vocês indicam o espetáculo? O pessoal entendia, né, Lili, que era de 6 meses a 3 anos, mas a gente sempre colocou teatro para bebês e primeira infância, porque a mãe chegava lá com o bebezinho mais velho, aí falava assim, ah, mas vocês podiam avisar que o mais velho está querendo ver, está querendo voltar para ver, aí a gente passou a colocar de 6 meses a 6 anos, mas tem mãe que chega lá com 4 meses até, né, Lili? Sim, também depende. A criança que está participando, eu já trabalho com dois tipos de comunicação. Se a criança fala comigo de um jeito, eu já respondo desse jeito. Então, se o bebê está lá, faz um barulhinho, faz um som, está interagindo comigo, eu já estou conversando com ele do jeitinho dele, para ele entender. Então, dá para fazer essas duas linguagens ao mesmo tempo, né? Porque a primeira infância ainda é o lado da sensação, que é mais importante do que a comunicação verbal. Às vezes, nem é o verbo que interessa, né? É a troca. Você está ali com algo, você troca com a criança. Dependendo do que ela te dá, você
você dá de volta. E são as mães sentadinhas na cadeira, só para eu visualizar, porque ainda não tive o prazer. Mas com certeza vou assistir o espetáculo de vocês. Mas são as mães sentadinhas na cadeira com o bebezinho no colo. Como é que é a disposição da plateia? Então, elas têm a opção de sentar com o bebezinho no colo, bem perto, ou tem a opção de sentar na plateia. Então, aí... elas podem sentar no palco, ótimo. Ou na plateia. Porque aí elas escolhem aquela criança que gosta mais de ver de longe, maiorzinho, o bebezinho que gosta mais de ver de perto. Na verdade, é melhor que ele veja mais de perto, mais de né? Para que ele possa também... É, tem momentos que eu levo os bichos até o bebê, que há uma comunicação. Então, o bebê tem mais acesso, né? Tatá, e você gosta dessa brincadeira toda ou você fica muito cansada? Porque me disseram que você é meio lenta, né? Não. Eu só tenho essa fama de lenta, mas lá eu ando a 10 por hora. Você precisa de ver, Daniela, é muito rápido. Para mim é muito rápido. Mas eu adoro essa criançada. Você tem que visitar essa criançada para conhecer. É todo mundo muito fofinho. Com certeza. Tenho certeza absoluta que o seu trabalho é o mais gostoso do mundo. É muito gostoso. Então, mostra um pouquinho pra gente aí o trio. Aí não sei como é que vocês vão se organizar, se é Tatá que canta, quem é que canta. Uma das músicas que vocês tocam lá pro pessoal. Ah, a gente pode cantar. A gente tá em cartaz agora com a Florestinha. E é assim, a Florestinha a gente tenta passar aquela coisa da sustentabilidade, né? E assim, tem até uma história que eu acho muito fofinha, que assim, as mães elas são ultra participativas na rede social, né? Aí uma mãe chegou lá e falou assim... que uma criança que tinha acabado de sair da florestinha chegou em casa, e aí a gente tenta trabalhar daquela forma lúdica, no entendimento deles, essa coisa da sustentabilidade, né? Aí disse que a criança chegou em casa e estava dando a mamadeira para a plantinha, né? Olha, meu Deus! Eu achei muito fofinho. E assim, a gente acha que isso fecha o projeto, que tem a psicopedagogia, que tem a técnica, que tem a coisa da arte, porque assim, você fazer todo nesse mesclado é um trabalho minucioso, muito delicado complexo. Mas aí, quando você vê essa pontuação simples, né, da criança dando um retorno de uma coisa tão simples, né, dá uma mamadeira. Uma madeirinha para uma planta, né? Aí a gente vê que o processo fecha, vale muito a pena. É uma coisa muito simples, mas de uma grandeza... Nossa, preenche muito. A gente pode fazer, né, Leão da Florestinha, né? Que é a história da Paty. A Paty, ela meio que é a salvadora da Florestinha, né? Aí ela sai salvando bichinhos, sai... Ela descobre os bichinhos. É mais ou menos assim, ó. Paty foi passear pela floresta e encontrou uma maravilhosa festa. Não achou todos os bichos dos livros que ela viu. Perguntou pela família do macaco. Respondeu-te sem sobraram só uns quatro. Não entendeu porque a bicharada toda sumiu. Algo estranho acontecia no lugar. Paty então continuou a procurar. Foi então que de um arbusto um amiguinho saiu. Aí nessa hora sai um esquilo lá. Socorro, socorro, sai um esquilo daí, Aí a criança já fica assim, um esquilo. Aí às vezes uma criança grita, não, é o tigre. Aí isso não tem nada a ver com tigre, é um esquilo desse tamanhozinho. Isso é bom barato, Aí vai mesclando música com situação. Vocês falaram em sustentabilidade, quais são os objetivos do teatro para bebês? O teatro para bebês, ele é lúdico... Ele é interativo, ele é... Os objetivos é a troca, eu acho que é a troca. Quais são os objetivos? Vocês falaram de valores sociais, porque eu fui ler o material de vocês. Quando a gente se uniu no projeto, o teatro, porque ela já tinha fundado, né? E aí eu vim assim, com aquele receio de colocar alguma coisa e fugir do pretendido, né? De tentar colocar alguma coisa que não tinha nada a ver com a ideia da fundação que ela teve, né? Então, assim, ele era... De início era muito disso, de troca, de psicomotricidade, de né, Lili? De trazer o bebê para o mundo da arte. E aí a gente passou a inserir, de uma forma leve, essa coisa da coisa sociocultural, dos temas, né? Só que aí a gente encontrou um abismo na frente, né? Porque como é que você vai passar
tema sociocultural para um bebezinho, né? Então aí foi um estudo difícil, né? Porque você tentar saber como que você chega na linguagem daquela criança para você conseguir entender, e é um estudo, Dani, que você não para, né? Sim, com certeza. Isso, nós tentamos já construir um público, né? Porque o público, ele tem que vir desde cedo, tem que ser educado. Então, formação de plateia. Às vezes é a primeira vez da mãe, é a primeira vez da avó. Olha, no que teatro. Interessante. Então, é uma experiência maravilhosa, porque você está fazendo uma peça para uma família, não é só para uma pessoa, nem para um casal, nem para a mãe. E o pessoal deve se divertir muito, se diverte. As avós, às vezes, elas se emocionam quando fala delas, quando fala da maternidade, elas se emocionam, vêm falar. Às vezes, quando tem alguma coisa de Portugal, vêm falar, eu sou descendente de português, vêm me falar. E eu me emocionei. É muito bom a gente receber assim as famílias. Esse estímulo sensorial, como é que ele ocorre? Através do tato, do que a gente oferece durante a peça. Vários bonecos, objetos de estímulo. Alguns fazem som, outros têm texturas, outros têm um chocalho de café. E tem o cheirinho do café. Ah, que bacana. Que a gente utiliza numa das peças. Tem muitos efeitos de luz. Tem também o cheiro. A gente coloca um cheirinho em alguns objetos que eu entrego. Os morangos tem cheiro de morango, a banana cheiro de banana. Floresta tem o cheiro da floresta. Então o material cênico também tem cheiro. Sim. Tem essa coisa de mexer com todos os sentidos? A gente tenta teorizar, né, a coisa. Todo mundo tenta ir lá para tentar achar a fórmula, né? E a gente tenta achar essa fórmula perfeita até hoje. Só que na minha concepção pessoal e na observação que eu tenho de fora, assim, quando eu vejo ali no palco, tem uma coisa de energia. Eu acho que esse estímulo maior está aí. Porque quando troca. É a troca, tem uma troca muito forte. Então, assim, a gente tenta teorizar, fazer a fórmula da coisa, mas não chega não é isso. Na hora que vai para a energia, a gente fica lá... Quer dizer, quando a coisa... eu já li isso em algum lugar. Quando você quer resumir as coisas, as palavras... Aquilo que ocorre lá é diminuído, porque a palavra não dá conta dizer essa experiência, de traduzir essa experiência. E eu tô vendo que você trouxe uma sanfoninha. Em que momento que vocês usam essa sanfoninha? Pra quê? Essa sanfoninha a gente utiliza no momento em que o bebê vai nascer. Então ela simboliza a mãe fazendo aquela respiraçãozinha primeiro mais... lenta e depois começa a ficar mais curtinha, assim, ó. Quer dizer, é um espetáculo para toda a família mesmo, porque as mães devem se identificar muito nesse momento. Muito, se identificam mesmo. Às vezes eu ouço uma risada lá do fundo. Porque depois que passa, dá para rir. Depois que passa, ri mesmo. A Lili é piadista até, né? Porque ela faz o exercício... Como é que é o nome desse exercício que o grávida faz? Como é que é o nome? Respiração. Respiração de cachorrinho? Aí a Lili pega e vai e corre atrás do pai, aí faz tipo um carrinho, né? Aí o papai bibi na sanfona, aí o pai ri. Então ela fica brincando com o pessoal, né? O tempo todo. Fazendo brincadeiras. Vai intercalando, né? E os sons aí que também você toca? Também para tocar. Para ela tocar também. Que eles ficam muito ansiosos. Quando eles veem um instrumento musical, eles querem tocar. Então, até durante a peça, eu ofereço para eles colocarem assim o dedinho e produzirem sons. E o que é mais fascinante é que, claro, é um espetáculo. Então, vocês têm que, ao mesmo tempo que tem que haver o caos, ou seja, um tocando ali, outro não sei o que lá... Tem que ter uma linha ali, né? Senão vira uma bagunça. E isso deve ser um trabalho bastante complicado. Além de sustentabilidade, o que vocês já
puderam trabalhar, assim, de... Porque você, eu já vi que você gosta de ficar pesquisando e do fundo nesses temas. Quais foram os temas que vocês já trabalharam? Ah, a gente já trabalhou... A sustentabilidade foi o start, né, Lili? Pra gente entrar pra essa coisa de pesquisa mesmo de temas, assim, abordagem de temas, conceitos, né? A gente foi pra diversidade de talentos, diversidade de situações do cotidiano. O circo é muito assim... Porque a gente... Ela estreou com o Cirquinho de Luísa, que era uma peça, né? São várias lúdica. Pecinhas com personagens diferentes, outras coisas. Cenário diferente. Aí depois ela veio com o Bebê e o Mar. Aí na nossa formação junto, a gente colocou a Florestinha, que veio com essa coisa da sustentabilidade. Depois fizemos o Barquinho da Malu, que já que é onde a Tatá reina lá, né? No mar dela. Aí já é uma coisa de tentar levar essa coisa da sustentabilidade pro mar. Mas a gente fala também dessa coisa que criança adora, né? Coisa de mar, né? E também a metáfora do bebê que está imerso na água e depois ele sai e vai se aventurar no mar. Genial, da vida. O ambiótico que fica lá, né? Tem toda a questão sonora. Aí depois fechou agora com essa do circo, que é o Fantástico Circo dos Bebês. Que aí já tem uma trupe de circo, que eles vão convivendo. E é essa convivência que é o mó barato. Que cada personagemzinho tem uma coisinha ali que é bem, bem diferente do outro. E aí, essa convivência que a gente com tem... Com o diferente. Com o diferente. Perfeito. O circo é isso. O circo é muito legal. Liliana, como é que começou essa ideia de você... Você é portuguesa. A gente, antes de começar a gravar, a Liliana estava falando aqui, não, porque a gente estimula, vai muita mulher grávida, porque a gente acredita que esse trabalho, ele tem que começar mesmo na gestação. Eu estive aqui com a Sônia Fernandes há umas semanas, também portuguesa, falando que faz um trabalho lá em Portugal, na Biblioteca Municipal de Pombal. E no teatro, no Cine Pombal, com mulheres grávidas para formação de leitores. Eu acho isso genial. E vocês fazendo formação de plateia e de leitores também, porque eles estão lendo ali um espetáculo. Como é que começou essa sua vontade de trabalhar com bebês e essa criação que você teve desse tipo de espetáculo? Eu tenho uma relação muito especial com a infância, com... Eu ajudei, assim, fiquei próxima dos meus sobrinhos, quando eles eram pequenininhos, e sempre percebi que eu tinha algo interessante para dar para essa faixa etária. E quando eu me formei, eu pensei, não, vou criar um projeto só para essa faixa de primeira infância, porque tá pobre ainda não está muito desenvolvido. E então eu pesquisei bastante, fiz vários projetos em Portugal com a primeira infância e segunda infância, em várias escolas, em comunidades carentes, e percebi que era interessante trazer para cá também, para o Brasil. E aí você fez uma pesquisa também com as crianças brasileiras. Você viu o que nos caracterizaria, assim, o que nos diferencia das demais? Eu acho que o clima diferencia, né? É um povo mais agitado, é um povo menos formal, então... São crianças mais sapecas? Eu acho, porque a criança portuguesa, ela fica atenta, ela percebe que ela tem que sentar. A criança brasileira, ela senta, 5 minutos depois ela está correndo. Então, para uma criança assim, você tem que fazer assim, um estudo intenso de minutagem de peça, assim. Agora eu vou fazer isso e agora só posso fazer isso, porque senão a criança vai sair correndo. É porque a gente já nasce tendo que fazer mil coisas ao mesmo tempo. Alain é brasileiro? É. Então... Porque ela quase não tem sotaque. Então, eu falei assim, quando ela chegou, eu falei assim, Liliana, você não tem sotaque praticamente, que é uma coisa que ela vem trabalhando. Então, por isso que eu perguntei isso para o brasileiro. A gente já nasce, o brasileiro já nasce, tendo que fazer milhões de coisas ao mesmo tempo. Tendo que ser criativo, tendo que ser malabarista. Então, eu acho que isso realmente já vem de bebezinha. Aí você sentiu essa diferença. Senti. É uma energia muito mais alta do que... Gente, se ela ficou... É porque o negócio é bom, né? É verdade. Mais um trechinho aí de alguma apresentação de vocês. Vamos cantar junto, Tatá? Vamos? Vamos lá. A Tatá tá caladinha, né, Dani? Pois é, ela tá muito quietinha. Vamos ver se ela canta. Vocês querem ouvir a minha voz? Um tostão da minha voz? Vamos cantar, então. Vamos lá. Por favor. Maestro, por favor,
Sol maior. Gu, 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 ta, ta, ta. Lá vai a dona cobra com os bebês a passear. Gu, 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 ta, ta, ta. Lá vão as bochechinhas pra salvar nossa floresta. Gu, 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 ta, ta, ta. O planetinha tá, tá, tá. E vamos deixar ele sarar. Gu, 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 ta, ta. O bebezinho vai crescer, deixar pra ele esse lugar. Planta sementinha, joga uma beijoca. Cava, cava, mas cuidado com a dona minhoca. Quero, quero ver a florezinha renascer. Pular, correr, brincar com tudo em volta florescer. Cu, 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 ta, ta, ta. Lá vai a dona cobra com os bebês passear. Cu, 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 ta, ta. Lá vai a Paty com um jeitinho pra salvar nossa floresta. Cu, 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 ta, ta, ta. O planetinha tá no dói. O bebezinho vai crescer, deixa pra ele esse lugar. Uhul! Você gostou, arrasou, Dani? Eu estive fazendo fonoaudiologia pra ficar com a garganta bem bacana. Ah, você arrasou. Nossa, você tem que gravar um CD aí, fazer uns shows, mais shows. Tá vendo, tia Lili? Eu falo isso pra você. Agora ela falando, você vai acreditar em mim. Viu, tá, tia Lili? E tem psicólogos, psicopedagogos que acompanham esse trabalho de vocês? Vocês fazem algum tipo de parceria ou não? É pesquisa própria mesmo? Nós já tivemos alguns psicólogos que foram e que deram a sua opinião e que aplaudiram, assim. A gente até ficou assim, ai, será que... Será porque nós somos artistas, né? Certo. Somos artistas, por mais que nós sejamos sensitivos, às vezes a gente podia errar, mas não, fomos... Tiveram essa aprovação. Sim, tivemos aprovação. Quando teve esse tipo de visitação, a gente... Eu suava. Olha, imagina. Nossa, eu fiquei tenso. E eu acho que ela não ficou tensa, não, porque ela é mais segura nesse sentido. Mas eu fiquei muito tenso, porque a gente ficava pensando assim, você passa a arte pro bebê. Mas as mães, elas têm aquela coisa do tesourinho, né? Então, não é só entretenimento, né? Como todo mundo pensa, né? Aí você pensa assim, poxa, o que, que a gente vai estar plantando na cabecinha das crianças, né? Então, a gente tem esse receio. Aí, quando tiveram psicólogos visitando, eu falei, meu Deus, o que, que vai ser dito, né? Mas, graças a Deus, falaram que estava no caminho bacana. Aí, a gente começou a estudar a coisa de uma forma melhor, né? Tentar... melhorar cada vez mais e não para, Dani. Não, não para, não tem como. Parece que a criançada está nascendo pronta, diferente a cada dia, né? Diferente da gente. Há 12 anos atrás, as crianças eram diferentes. Então, não tem como você continuar com o espetáculo e não modificar. Tem que ir acompanhando. Isso, tem que acompanhar. Lá em Portugal, alguém ficou fazendo esse trabalho ou você trouxe tudo para cá? Eu trouxe tudo para cá. Ah, tá vendo? Deixei nada. E como é que foi essa tua vinda? Por que, que você decidiu, não, vou para o Brasil e vou levar esse trabalho que eu já faço aqui em Portugal para o Brasil? Não foi decidido, assim, eu fui ficando. Fui ficando, fui gostando. Então você veio para, de repente, conhecer, passar uns dias e foi ficando. Outros projetos surgiram e aí eu fui fazendo outros projetos, fui fazendo teatro para bebês. E o teatro para bebês é novinho aqui no Brasil, porque vem em 2006, assim, não tem tanto tempo. Como é que foi a aceitação, primeiramente, das pessoas, do público brasileiro? Então, era um público que não tinha, não existia teatro para bebês. Existiam algumas companhias que vinham de vez em quando, uma vez por ano, apresentar seus espetáculos. Mas já eram espetáculos diferentes. Quando eu comecei, não tinha um espetáculo parecido com o meu. Não tinha, o teatro para bebês não tinha cor, não tinha qualquer contato das atrizes no palco com os bebês. Quer dizer, não era muito para bebê, né? Era um espetáculo que, segundo pesquisadores, era para bebê, o bebê observar. E ele não tinha contato. No ele final, ficava muito passivo. Ele ficava passivo e ele não tinha o contato nem durante a peça, nem no final. Porque no final nós temos sempre uma brincadeira que todo mundo vai pro palco. E não tinha qualquer
contato, até porque alguns objetos desses espetáculos não eram nem aconselháveis para a criança. Certo. Então era assim, o bebê fica só observando e sentindo. É uma linha bacana. Desculpem os pesquisadores aí, porque eu sou totalmente leiga. Então eu falei assim, não era para bebê, porque imagina assim, a distância... Sei lá, acho que o bebezinho tem que tocar, tem que pegar atenção. Mas o bebê, o que a gente percebe é que ele percebe todas as manifestações artísticas. E a gente que, assim, ela sempre trabalhou com a infância, eu não, eu comecei mais tarde. E foi muito surpreendente para mim observar o bebê... Como ele presta atenção. Então, por exemplo, a mãe que está na quinta fileira... Por isso que eu perguntei, comecei perguntando isso para vocês. Quer dizer, tem existe toda uma técnica para também essa peça ter esse afastamento. Mesmo a mãe na quinta fileira com o bebê no colo, ele tá ligado lá. Eu não sabia que também existia isso. Novidade. Então, tem uma interação que é mesmo para essas mães que estão mais afastadas. Nós passamos... Mas diferente do que da proposta de vocês. Que é mais proximidade. Que é mais proximidade. A nossa proposta tem mais proximidade com as crianças, com as mães. E eu imagino essas que não têm a proximidade, eu imagino que deve ser um trabalho bem complicado também. Porque você tentar quebrar essa distância, né? Pois é. É complexo, né? Interessante, muito interessante. Gente, quero agradecer demais a presença de vocês aqui no programa. A gente está no finalzinho, temos alguns minutinhos. Vocês querem fazer alguma apresentação? Tatá quer falar alguma coisa? Poxa. Mostrar aí suas habilidades, seu talento? Poxa, eu acho que o meu nervosismo foi embora. Opa, então o que você vai mostrar pra gente aí que você faz lá com a criançada? Lá no teatro, eu costumo só receber beijo e abraço, eu quase não faço nada, porque quase me apertam, me afofam o tempo todo. Mas você é fofinho, dá vontade de apertar mesmo. Tô brincando, Dani. A gente canta, a gente brinca, a gente dança, a gente faz muita coisa lá. Você podia ver a gente um dia, né? Não, com certeza, já assumi esse compromisso aqui. Com certeza vou ver vocês. Então tá, gente, muitíssimo obrigada pela presença aqui, pelos esclarecimentos, parabéns. O nosso programa fica por aqui. Na segunda-feira que vem tem muito mais às 9 horas da noite. Educação, se você não se envolver, não rola. Dias felizes, paz do eu e até lá. Plim, plom, plim, chua, chua. Um banho bem gostoso, o bebezinho quer tomar. Ploc, tipom, plim. Tibum chua, bebezinho no laguinho com sapinho vai brincar. Lava, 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 esfrega, esfrega o bumbumzinho. Que cheiro gostoso que tá esse pescocinho. Lava o orelho, sovaquinho, lave bem o pé. Bebezinho bonitinho, não gosta de ter chulé.